never the one to write up a song for just anyone. I was always the one to find myself lost in all conversations, oh. Cause I've always been told that things will unfold if you keep on waiting. But then you came along and proved me all wrong. I was so mistaken. Cause you glue all the pieces back together. Yeah, you take all my wrongs and make them better. Yeah, you're making me wanna try forever. I feel so free, oh my sweet baby. Never the one to give up the ghost. No, I was so stuck. I kept on playing my part, wanting to give up cause nothing was changing. But with you it's so clear, and now that you're here I see colors in every spectrum. Cause I finally learned my lesson. Cause you glue all the pieces back together. Yeah, you take all my wrongs and make them better. Yeah, you're making me wanna try forever. I feel so free, oh my sweet baby. And I think to myself, and I'm thinking out loud, you don't need nothing else. Oi, pessoal! Oi, pessoal! Marido tá correndo já, tchau! Tchau! Oi, pessoal, bem-vindos aqui no canal. É, como vocês viram, saí fazer as compras. Estou aqui, né? Como sempre. Antes de fazer, faço primeiro uma lista. Controlo aqui se tem. Tá faltando algo. Controlo na geleira. E aí eu faço a lista para fazer as compras. Quem quiser saber mais sobre isso, eu tenho aqui no canal um vídeo a falar disso, então eu vou deixar aqui em cima para vocês poderem ver, tá? Então, essas são as compras, parecem muitas, mas não são muitas. Duas, três semanas, tudo já acabou, tá? Como sempre, eu, os legumes, compro assim semanalmente. E as bebidas compra-se mensalmente. E uma vez ou outra, quando estou precisando de algo, compro. Fomos ao Lidl e fomos ao Jumbo. E ao final desse vídeo aqui, eu vou deixar aqui quanto que a gente pagou nas duas lojas para isso tudo. Então, se você é novo ou nova por aqui, seja bem-vindo. Meu nome é Ju, faço vídeos aqui a partir da Holanda e partilho um pouco da minha vida, assim, como dona de casa, mãe e esposa e trabalhadora, porque trabalho fora de casa também, tá? E se você gosta desse tipo de vídeo, eu gostaria de convidar você a se inscrever aqui no meu canal e a deixar o like e partilhar se você gostar. E para aqueles que estão sempre a voltar, muito obrigado pelo vosso suporte. Deus abençoe a todos vocês. Então eu vou começar a mostrar para vocês o que eu comprei. Vou tentar começar com as coisas que eu tenho que pôr assim na geladeira já, tá, pessoal? Então comprei queijo, 1 quilo de carne moída, 2 pacotes de sucada lava, que é carne de vaca, e tenho aqui esses croissants que vocês também já viram no outro vídeo. Tem que voltar diretamente para a geladeira porque já está começando a descongelar, não pode descongelar para o freezer, né? Não a geladeira. Tenho aqui flá. Essas aqui são natas, iogurte, um balde desse. Esse aqui é do Lidl. Da outra vez eu mostrei o da loja Jumbo. Comprei 2 frascos de Fanta, né, refrigerante de laranja, no Jumbo. E esse aqui é do Lidl. Sumo multivitamina. E esse aqui é de laranja. De maçã, comprei também 2 frascos de sumo, um pacote desse de sumo. Esse aqui é natural e esse aqui é concentrado, tá? Esse aqui é laranja e pêssego, também da loja Lidl. Comprei esses pacotinhos aqui pro Christian,
Essa aqui é de maçã com frutas vermelhas. E essa aqui é de maçã com tangerina e laranja. Tenho esses dois pacotes de roast fish, esse também é um tipo de sumo, que vem também com vitamina, já, né? Multivitamina. Manga, guanabana, três pacotes de achocolatado, né? Quatro pacotes de leite. Tenho aqui macarrone, manteiga, dois, e óleo, um da loja Jumbo, outro da loja Lidl, não sei o porquê, mas pronto. Maionese, um assim nesse frasco desse tipo e o outro nesse aqui, tá? Da mesma marca. Espaguete, 12 ovos, M, duas latas de feijão, duas latas de milho, quatro pacotes de semolina, tá? E aqui eu tenho esse arroz aqui, esse aqui é de com extra fazels. Como é que se diz? Fazels, eu vou pôr aqui o nome, tá? E esse é o normal que eu normalmente uso, também arroz, mas eu já não tinha na loja. Eu não sei o que a pessoa tinha hoje, mas levaram todo o arroz. Então não pude comprar mais, porque eu queria comprar quatro pacotes, não pude comprar mais. Vou ter que voltar na loja para comprar arroz. Mas por enquanto comprei só esses dois. Chocolate para o marido. E aqui três limões desses, né? Gengibre. Alho. Pimento verde, amarelo e vermelho. Caldo de galinha, dois pacotinhos. E essa aqui é aroma, tempero. Comprei dois porque não quero ir muito na loja Lidl, é um bocadinho distante, então comprei dois frascos. Batata doce, cebolinha verde, cenoura, tomates. Esse aqui é um mix de legumes para fazer bami ou nasi. Tenho aqui uma mistura para espaguete, para macaroni, tá? Pequena, uma de 250 gramas e a outra de 450. Essa aqui eu vou usar já hoje e outra eu vou guardar, tá? Eu separo e guardo. Aqui tem legumes para sopa, duas berinjelas, dois alhos francês, pepino, dois. Tenho aqui espinafre, a gente come muito espinafre, eu acho que por semana comemos duas vezes, ok? Ou três vezes espinafre. E aqui tem o andaive, também comemos muito andaive. Não comprei brócolis dessa vez porque tem o brócolis aí na geleira. Banana. Batata. Laranja para fazer sumo. E cebola. Comprei 12 latas de tomate, tá? Porque o tomate normal é muito mais caro. E esse aqui fica mais em conta e é barato. E é fácil de se guardar, tá? Eu espero que aqui eu não tenha esquecido nada. Agora vou aqui à frente. Tenho aqui esse pãozinho, né? Crocante, não sei como é que se chama isso. Mas é biscuitje em holandês. Esse aqui é granulado, mas de frutas. Bolacha Maria. Isso aqui é aqui campeão. Isso aqui acaba num dia. Eu comprei dois, mas um já foi lá pra cima. O marido, tá? Esses aqui são stickers, são tipo esse petisco para petiscar, tá? Salgado, pão, comprei bolacha salgada com azeitonas e orégano, comprei geleia,
de morango. Comprei mais dois pães. Vocês devem estar se perguntando, tanto pão assim? Sim, comemos muito pão aqui na Holanda. Mas, por exemplo, um desses vai ficar fora, o outro eu vou congelar, tá? Isso é só para mim todos os dias na loja. Normalmente vamos todos os dias comprar pão. Vinagre, sacos de lixo de 60 litros, tá? 60 litros. E esse aqui são saquinhos de sanduíche, nem papel pão. Rolos de papel de cozinha, também da loja Lidl, é mais barato lá do que em outras lojas. E papel higiênico. Espero que não tenha esquecido nada, porque deixa ver. Acho que esqueci sim. Tá, pessoal, então essas são as compras de hoje. São compras para começar o mês de maio, tá? Ao longo do mês eu vou ver o que está faltando. E é também para complementar o que eu tenho aqui já em casa. Agora eu vou higienizar tudo, vou guardar, não vou mostrar para vocês, para o vídeo não ficar muito longo. O que eu faço, por exemplo, assim, frascos como esses, eu lavo com água e detergente mesmo. E depois seco e guardo. E os legumes eu lavo assim, com água morna e vinagre. E, por exemplo, esse que está assim no pacote, parece loucura minha, mas o que está tudo empacotado assim, eu passo também um pouco de detergente aqui, né? Porque nunca se sabe, né, pessoal? Eu não sei se vocês lá em casa estão a fazer como, mas comentem aqui embaixo como é que vocês estão a lidar com esse tempo em que vivemos. Eu estou a higienizar antes de utilizar, antes de guardar e depois na hora de usar, né? Tá, então vocês comentem aqui embaixo como é que vocês estão a fazer lá em casa, porque eu tô começando a ficar tipo paranoia, né? Aqui com a higienização das coisas, tá? Então, pessoal, espero que vocês gostem desse vídeo aqui, tá? Espero que não falte pão em casa de cada uma de vocês. Eu sei que estamos a passar tempos difíceis e tem pessoas que nesse momento não têm a possibilidade de adquirir alguma coisa para comer. Então, né? Espero que Deus abra, toque em coração de alguém para ajudar essas pessoas. Espero que esse tempo também passe rápido, né? Para a vida voltar ao normal, porque assim mesmo tá difícil. Tá difícil para todo mundo, tá? Não pense que aqui tá fácil, aqui também tá muito difícil. Então é isso que eu queria falar com vocês. Espero que vocês gostem do vídeo. Se gostarem do vídeo, deixe o like para o YouTube mostrar o vídeo para mais gente, para mais gente virem aqui no canal, tá? E partilhem com familiares, amigos. Obrigada por assistirem. Deus abençoe a todos vocês. Um beijo bem grande. Tchau e até a próxima.